Isso. Bom dia a todos e a todas. Nós vamos dar início então à nossa audiência pública na data de hoje, dia 31 de maio. Como determina nosso regulamento, vamos fazer a leitura da publicação do edital, onde a Câmara de Vereadores, Centro Democrático Adelmo Simas Genro, audiência pública. O presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, atendendo à solicitação da Comissão Permanente de Saúde e Meio Ambiente, convida os cidadãos e entidades representativas para participarem da audiência pública, com a finalidade de discutir a questão HIV/AIDS no município de Santa Maria, a realizar-se às 9 horas do dia 31 de maio de 2016, no plenário da Câmara Municipal de Vereadores. Santa Maria, 29 de maio de 2016, Luiz Carlos Ávila da Silva, presidente da Câmara Municipal. Então, na questão de vice-presidente, na posição de vice-presidente da Comissão de Saúde e Meio Ambiente desta casa, vamos dar início então à nossa audiência pública, aonde dentro de instante nós teremos também a presença então do nosso presidente da Comissão de Saúde, vereador Manuel Badic. Nós queremos lembrar que várias entidades foram convidadas, entre a Prefeitura Municipal, secretarias do município, Quarta Coordenadoria de Saúde, Farmácias Municipal, Conselho Municipal de Saúde, Casa 13 de Maio, Política HIV/AIDS, Secretaria de Saúde, USM, UBRA, Fadisma, Coordenadoria de Educação e os demais vereadores. Então, nós vamos dar início à nossa audiência pública, agradecendo também aqueles que nos acompanham através da TV Câmara, agradecendo a presença de todos, e para compor a mesa, nós convidamos, representando aqui também a Prefeitura Municipal, a Secretária de Saúde, representando também a Secretária de Saúde e Prefeitura Municipal, Valéria da Rosa. E também do Lar Acalanto, Fernando Soares, e o nosso presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa, deputado Valdeci Oliveira. E também já convidamos, neste momento está chegando, a nossa secretária de Saúde, Vânia Olivo. Por gentileza, secretária. Bem, nós agradecemos então aos demais presentes. Mais uma cadeira aqui, então. Eu acho que é a Idalina, representando o Conselho Municipal de Saúde. Acho que não tem, se tem mais alguém, aí sintam-se representados. Nós convidamos a Idalina para compor a mesa conosco, Idalina. Uma cadeirinha aqui. Vamos, então, com o nosso objetivo desta audiência pública, como já diz a audiência pública, tem a oportunidade de nós podermos ouvir as entidades e as pessoas. Então, nós vamos iniciar também para a sua saudação. Vamos dar uma saudaçãozinha rápida aqui de cada um. E depois nós iniciamos então com o Fernando, que inclusive ele quer apresentar, secretário, um vídeo para nós. E acredito que através desse vídeo tenha um subsídio também a mais para que a gente possa fazer o debate na manhã de hoje. Secretária, bom dia. Bom dia a todos, bom dia,
Deputado Valdeci, bom dia, Luciano. Bom dia, nosso amigo. Eu acho que, aos demais aqui presentes, eu acho que Dalina, Valéria, eu acho que é bem importante essa audiência, essa temática, ela merece e ela necessita sempre de espaços de reflexão, de controle social, e este lugar nessa Câmara, nessa casa aqui, onde isso se faz, onde se expõe, se discute, se faz acompanhamento e se propõe. Então, nós, como secretaria, como a Valéria, como coordenadora da política, ela está aqui conosco, a gente está para ouvir, né? Está aberto às discussões e às esclarecer também, né, o que a gente vem fazendo na política nesses 2 anos que a gente está na gestão, enfim, a Valéria coordenando a política, também apresentar, esclarecer o que nós viemos fazendo, está aberto para as necessidades, né, do que, com os olhares diferentes do que precisa ser feito. Ok, obrigado, secretária. Valéria, por gentileza. Valéria da Massa. Bom dia. Espero conseguir responder todas as questões levantadas e colaborar e até sair daqui com algumas ideias novas para a gente colocar em prática, que esses momentos servem para isso, né? E gostei muito de toda a Casa 13 estar aqui. Acho que isso é bem legal, mostra o comprometimento, né, de todo mundo nesta questão. E é isso aí, vamos trabalhar. Idalina, Conselho Municipal de Saúde. Bom dia a todos os componentes da mesa. Quero parabenizar a Comissão de Saúde da Câmara por se deter nesse debate tão importante que a gente vem acompanhando há bastante tempo. E quero deixar um repúdio à falta da comunidade de estar aqui discutindo um tema tão importante para todos nós, cidadãos santamarenses, enfim. Se nós não estivermos juntos em busca daquilo que nós queremos, não adianta reclamar. Existem muitas reclamações e poucas atitudes. Parabenizo a Câmara e que a gente tenha êxito nessa discussão de hoje. Obrigado, Idalina. Nós vamos fazer a apresentação aqui da mesa. Depois, o secretário ou alguém, se o microfone alcançar, eu gostaria de passar para ver a representação, quem está representando aqui, uma apresentação do pessoal. Então, Fernando. Primeiramente, meu bom dia a todos e a todas. Eu assumi a presidência do Lar Acalanto há exatamente 2 meses. E, dentro desses 2 meses, eu era voluntário há 7 anos, fazendo um trabalho no Lar Acalanto. A minha preocupação, e como a própria Idalina do Conselho Municipal de Saúde falou, é a questão de realmente como é tratado a questão do assunto HIV-AIDS e a não presença, né, da sociedade nessa discussão. Nós, inclusive, vamos mostrar um vídeo para uma campanha municipal onde vai ser tratado a questão do preconceito e também a questão da informação, que nós achamos que, lamentavelmente, não existe uma campanha contínua de informação. Obrigado, Fernando. O deputado Valdeci Oliveira e presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa. Eu só queria dar um bom dia a todos, saudar cada um, cada uma, saudar também e parabenizar a iniciativa da Comissão de Saúde da Câmara, do Lar Acalanto, de todos os demais que presentes, saudar a secretária Vânia e a sua equipe. A gente, na Assembleia Legislativa, como presidente da Comissão de Saúde, tem debatido muito esse tema. Tivemos há pouco uma grande audiência pública, temos uma frente parlamentar coordenada pelo deputado Adão Vilaverde, que dá exatamente a dimensão e o grau da necessidade de ampliar ainda mais esse debate, né? Já que AIDS é uma questão que as campanhas se repetem, mas a situação sempre continua com muita dificuldade, com preocupação permanente. Então, eu vim aqui, em nome da Comissão de Saúde da Assembleia, para participar, para aprender e, se for o caso, também colaborar naquilo que for possível. Obrigado, deputado e nosso presidente, então, da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa. Com a presença já também do nosso colega vereador, presidente da nossa Comissão de Saúde e Meio Ambiente,
já quero passar a palavra e a condução dos trabalhos da nossa audiência pública. E, meu caro colega, a gente estava na apresentação, já dei início à nossa audiência pública, estamos fazendo aí a apresentação primeiramente, a saudação de cada um, e eu até tinha colocado à disposição para que cada um pudesse se apresentar e representantes as manifestações iniciais. Então, já gostaria de passar a palavra e a condução dos trabalhos à Vossa Excelência. Em primeiro lugar, um bom dia a todos, né? Justificar que nós estávamos numa outra reunião e tenho absoluta certeza que muito bem conduzida essa audiência pública pelo nosso colega vereador que deu início, né, à guerra. Então, dizer a vocês que é um assunto que nos preocupa e muito, foi uma solicitação feita junto à nossa comissão, e eu diria que esse fato não é de hoje que vem acontecendo, e Santa Maria é uma cidade que, deputado Valdeci, está décimo no país, né? Ontem ainda estava no Hospital Universitário, 27ª, boa notícia, então ótima, mas ainda lá no hospital tinha um quadro e ainda me chamou a atenção a respeito de que hoje nós estaríamos aqui reunidos para debater esse tema. Eu tenho uma outra atividade e gostaria, Guerra, que tu desse continuidade ao trabalho, vou acompanhar aqui e tenho absoluta certeza que a condição dos trabalhos está em boas mãos, tá bem? Obrigado, meu presidente. Então, rapidamente, a apresentação de cada um e depois nós já vamos acompanhar o vídeo que o Fernando vai nos proporcionar aí e a gente já abre também para a discussão. Meu nome é João Antônio. Representações, por gentileza, né? Está representando ou não? A gente é estudante de publicidade do UFSM. Meu nome é Lucas. Ok, obrigado. Eu sou Tainá Valenzuela, também acadêmica de publicidade, e representamos o Lara Calanto hoje. Meu nome é Cristiane Pedroso, sou de Relações Públicas e também represento o Lara Calanto hoje. Meu nome é Priscila Moraes, faço publicidade e propaganda na UFSM e hoje estamos representando o Lara Calanto. Meu nome é Bruna Buco, eu sou estudante de Relações Públicas da UFSM e também estou representando o Lara Calanto. Bom dia a todos, meu nome é James Pizarro, assistente social, servidor público, né, trabalho na Casa 13. Só queria aproveitar o espaço, colaborar com o que a Adelina falou, né, Guerra, tu sabe que tu é testemunha, eu sou um dos que participo da questão da Comissão de Finanças, né, que é uma implicância que eu tenho, é a questão do horário. Audiências públicas, né, e às vezes, muitas vezes, na questão do horário comercial, fica realmente difícil para a população vir. Né, a gente consegue vir, né, por uma questão ser vinculada direta e a gente ter a liberação do trabalho. Agora, para a população em geral, nesse horário, fica bem difícil de conseguir participar. Né? Então, que a gente já, eu sei que na questão da discussão da LOA, a gente conseguiu algumas tratativas em horários alternativos e houve uma presença maciça da população. Então, serve para a gente refletir em relação a isso também. Cláudia, psicóloga da Casa 13 de Maio. Janete, farmacêutica bioquímica, servidora da Casa 13. Clair, trabalho na Casa 13. Daniela, trabalho na Casa 13. Jussara, trabalho na Casa 13. Bom dia, Ana Lúcia Krum, acadêmica de enfermagem, estou estagiando na Casa 13. Ok, muito obrigado, então, pela presença de todos. Também os demais assessores de vereadores, também nós agradecemos pela presença. Fernando, então nós vamos deixar a sua vontade para passar o vídeo, né? Rudimar, só dá condições aí também, vamos apagar as luzes aí para que possa ter um visual melhor então. O vídeo que vai ser apresentado agora é uma proposta para uma campanha que o Lara Calanto, na realidade, o pessoal da universidade nos procurou para fazer um trabalho específico no Lara Calanto. Mas nós tivemos o entendimento e conversamos, inclusive, com a comissão da Câmara
municipal aqui de saúde, de fazer, de repente, essa campanha a nível municipal. Então, o pessoal agora vai passar para vocês. Pessoal do Lara aqui, quem é que tem o vídeo aqui? Ah, está aqui. Está em pendrive. Só um pouquinho aí. Você quer fazer... Perfeito. Sabe, a gente vai abrindo para lá. Fernando, sabe, nós abrindo para casa 13 de maio, primeiro, e depois a gente... Pessoal, enquanto o pessoal vão programando o vídeo aqui, então nós vamos fazer o seguinte. Já teve a apresentação da mesa aqui também. Secretária, nosso presidente da Comissão de Saúde, geralmente a gente faz aqui a discussão na mesa primeiro. Eu queria propor aqui, quem sabe, se a gente pudesse ouvir primeiro as entidades que estão representando aqui, a 13 de maio, Lara Calandro, e depois, então, a mesa faz as suas manifestações. Pode ser, meu presidente, também? A Casa 13 de Maio, então, por gentileza, está com a palavra. Nós vamos ter que usar este microfone aqui por causa da TV Câmara, tá bom? Bom dia a todos, né? Eu sou a Janete, farmacêutica da Casa 13. Do microfone. E estou representando a nossa coordenadora, que se encontra em atestado de saúde, tá? E eu vou fazer, assim, uma explanação do que é realizado ali na Casa 13, tá? A gente tem dois médicos infectologistas que tratam HIV, e uma trata HIV com infectados hepatites. Tem um doutor Eduardo Souto, né, que trata as hepatites, só as hepatites virais. O doutor Mauri infecta, a doutora Clarissa infecta também. E a doutora Suzana, que trata as DSTs, né? As DSTs, que é preferencialmente, né, os profissionais do sexo, travesti, todos são, o atendimento é aberto ali na Casa 13, né, a essas pessoas. E a todos os pacientes que também são encaminhados da rede. Tá? A doutora Maria Lúcia, que é ginecologista e trata os pacientes HIV da Casa 13, tá? Tem a Ana Paula, que é nutricionista, a Cláudia, a psicóloga, o James, assistente social, a Clair, que é agente administrativo, a Daniela, redutora de danos, Jussara, agente de assistência, Andréia, que é a coordenadora da casa, e eu, que sou a farmacêutica.
Além de todo o atendimento dos pacientes, né, a doutora Clarissa está em torno de 268 pacientes que ela atende, né, de pacientes HIV e HIV com infectados hepatites, tá? O doutor Mauri, em torno de 244 pacientes. Tá? A doutora Suzana, a gente tem prontuários lá já de 2.600 prontuários de atendimentos prestados por ela. Tá? O doutor Eduardo Souto, em torno de 203 pacientes, tá? Que ele trata as hepatites na Casa 13. Tá? E, assim, ó, casos de HIV... Só no ano de 2016, entrou 66 casos, tá? Então, assim, ó, a cada 3 dias, mais ou menos, está entrando um caso de HIV, tá? E de sífilis, 51 casos, tá? Também ali é realizada as coletas de carga viral, CD4, CD8... dos pacientes de HIV que são encaminhados ao USMI para a realização do exame. Toda terça-feira é coletado. A gente coleta em torno de 20 a 30 pacientes às terças-feiras. Tá? Também é coletado carga viral e genotipagem das hepatites, que é encaminhado ao LACEN de Porto Alegre. Tá? Também assim, é feito o tratamento da sífilis, então o paciente consulta, tem o aconselhamento, orientações e também já é iniciado o tratamento ali mesmo e o acompanhamento desse paciente, tá? Tratamento da sífilis também tem aplicação de medicação, né, que é feita pela enfermeira, pela Jussara ali. Também tem aviamento de medicação, que a gente tem algumas medicações mais específicas ali para os pacientes, tá? Também a realização de testes rápidos, que é feito ali, né? Que a Cláudia, a psicóloga, realiza, a Andrea e eu, né, realizamos testes rápidos ali. E todo o aconselhamento, orientações de todo o paciente que chega lá com qualquer dúvida e qualquer demanda nesse sentido, tá? A gente sempre acolhe o paciente. Também atendimento do sistema prisional, tá? A distribuição de preservativos e o acompanhamento de pacientes que fazem a profilaxia pós-exposição, que hoje é um serviço que é oferecido, né, para o paciente que tem uma relação consentida, né, e se passou por uma situação de risco. Ele pode fazer a profilaxia e esse acompanhamento é feito na Casa 13. Tá? É isso. Certo. Ok, muito obrigado. Então, nós... falar outra coisa, que o nosso, assim, a reivindicação maior lá para nós é um espaço físico, que realmente ali é muito, a gente até poderia oferecer mais com todos os profissionais, mas o espaço físico é muito reduzido e isso limita, assim, o nosso atendimento ali. Tá? Ok, obrigado. Registramos. Agradecemos também o Celso Carvalho, representando a deputada Lisiane Bayer, e também o nosso doutor Moacir, adjunto da 4ª Coordenadoria também. Muito obrigado. Fernando, temos condições agora, então, o vídeo do Lar Acalanso, então. Já falei, meu nome é Bruna, nós somos estudantes da UFSM, eu de Relações Públicas e a Priscila de Publicidade, eu estou no último semestre e nós procuramos, na verdade, o Fernando por uma proposta de uma cadeira de Comunicação e Cidadania, que nós temos que procurar uma organização não governamental para aplicar algum projeto social.
Quando nós procuramos o Fernando, era para uma campanha muito menor. Na verdade, a gente só queria uma interação com o lar mesmo. E ele nos apresentou uma proposta que ele queria fazer uma campanha informativa na cidade de Santa Maria. Nós topamos fazer isso com ele. Então, a gente montou um projeto de uma campanha informativa no município de Santa Maria. Volta, por favor, Cris. O nome da campanha a gente criou Por um Mundo Mais Positivo. O símbolo que está ali já é o conhecido da AIDS, não é a marca que a gente criou da campanha ainda. Nós estamos em fase de criação da marca da campanha. Pode passar. Então, o objetivo da campanha é lançar informação para a sociedade de Santa Maria, informar o que é AIDS, o que é HIV. A gente quer integrar essa campanha informativa com o Lar Acalanto, com a Prefeitura Municipal de Santa Maria e Câmara de Vereadores, promover atividades socioculturais para quebrar esse preconceito que a sociedade tem com a AIDS e o HIV. Para isso, a gente vai organizar um evento de lançamento da campanha e vincular a campanha, que seria o posteriori da campanha, ir nas escolas da cidade e fazer atividades educomunicativas com as crianças para explicar o que é AIDS de forma mais lúdica para elas. Aí a gente trouxe alguns dados da AIDS e do HIV que possam embasar a nossa campanha. Claro, a gente não conseguiu todos esses dados atualizados. Para nós foi muito difícil conseguir isso. A gente tem os dados, na verdade, acho que de 1 ou 2 anos atrás. Mas, conversando com o Fernando, a gente conseguiu mais ou menos esses dados e alguns outros, claro. A gente também tentou entrar em contato com o USME, que não nos passaram esses dados. E tentamos também entrar em contato com a secretaria, mas a gente não conseguiu entrar em contato com vocês. Foi, na verdade, a gente foi a partir do Fernando, e aí ele entrou em contato com vocês para passar para a gente essas informações. Bom, a gente não recebeu, pelo menos, de volta as informações, assim, não é uma... Desculpa, eu não quis criticar vocês, foi só dizer que a gente não conseguiu acesso a todas as informações atualizadas. Então, a gente sabe que existe a Casa 13 de Maio, assim como a gente sabe que existe o Lar Acalanto, só que o Lar Acalanto, a gente sabe que... Ele queria atender só crianças, e acabou atendendo famílias também, assim como pessoas que não têm AIDS. E a gente sabe que a Casa 13 de Maio era mais específica para isso. Pode passar. A justificativa da campanha. Por que a gente quer fazer essa campanha no município? Em primeiro lugar, é conscientizar a população e quebrar esse preconceito. Essa é a base da nossa campanha. Até onde a gente sabe, Santa Maria está em 27º lugar no país com pessoas que mais têm AIDS. Integrar o Lar Acalanto à campanha é importante para as pessoas saberem aonde ir, tanto o Lar Acalanto quanto a Casa 13 de Maio, para as pessoas saberem onde ir quando tem AIDS. Crianças, famílias, toda a população. Ou só para se informar mesmo, saber, eu tenho AIDS, e agora, o que eu faço? Ou, se eu tiver AIDS, o que eu faço? Ou um amigo meu tem AIDS e não quer falar para ninguém que tem, o que eu posso fazer por ele? Então, a campanha, a gente pensou em lançar ela no Dia Mundial da Luta contra a AIDS, que é em 1º de dezembro. A duração da campanha seria de 6 meses, que seria o lançamento, que seria um evento na GARI para a população de Santa Maria, e aí depois as visitas nas escolas. O evento, então, ele seria na GARI, e a gente criou uma programação sociocultural informativa, na verdade, porque essa campanha ela vai ser vinculada nos postos de saúde, na Casa 3 de Maio, em pontos estratégicos da cidade, mas a gente, para lançar ela, seria esse evento. Aí a gente faria um evento realmente sociocultural, que tivesse música, mateada, a gente pensou em ter os testes rápidos também. Na verdade, a gente pensou em algumas coisas, mas ela ainda está em construção, eu preferi não trazer pronto para vocês, porque pode ser modificado ainda. A identidade,
Pode ser uma preocupação. Geralmente, quando a gente apresenta projetos, pode ser uma preocupação porque a gente é estudante ou só estudante, mas a gente está entrando em contato com agências de publicidade de Santa Maria e eles estão... muitas estão nos respondendo, na verdade, mas a gente está em contato mais próximo com a Yellow. E elas, a gente vai marcar uma reunião agora, terça-feira, para eles nos ajudarem a fazer essa campanha. Então, seria vinculado com uma agência de Santa Maria, não seria só estudantes e o Lar Acalanto. Pode passar. Então, aqui está o nosso modelo de mascote para a campanha, que ele foi feito especialmente pensando nas crianças do lar. O ursinho é um símbolo de afeto que as crianças geralmente ganham quando elas nascem. E elas guardam isso ao longo da vida delas, que significa afeto, carinho, confiança. E a cor azul representa justamente isso. Então, o ursinho ele representa o vínculo do lar com as crianças, que é realmente o que necessita. A cor vermelha, ali no símbolo, com o maisinho no peito do ursinho, ela contrastua com o azul, no círculo cromático e tudo mais. Aí, em cima, na parte do cabelinho do ursinho, digamos, estão as cores do lar representando melhor isso. A gente pensou em ter um mascote, porque só tem uma identidade visual da campanha, porque geralmente a gente olha as campanhas informativas, não só de AIDS, mas de qualquer assunto, e as crianças, quando olham para aquilo, não sabem... Não é toda criança que olha para um símbolo de uma campanha e entende a campanha. Então, a gente quer uma aproximação dessa campanha também com crianças de todas as idades, até porque o Lar atende crianças. E aí, esse mascote seria o nosso representante na campanha. Que elas possam não seriam, se identificar de uma forma... Não seriam pessoas, não seria uma pessoa representando a campanha, seria o mascote. E aí, a criança olharia para aquilo, não sentiria medo... Não sentiria também, porque a gente fez uma pesquisa, a gente entrou em contato com psicólogos e algumas crianças, e a gente tinha criado alguns símbolos e algumas artes, e aí alguns psicólogos nos passaram que... Porque a ideia principal da campanha era que a AIDS não era um bicho-papão. E aí parece que, ao mesmo tempo que não é um bicho-papão, quer dizer que tu pode ter aquilo e que tu quer aquilo. Então, a nossa ideia não era essa, era só poder aproximar e para as crianças poderem ter conhecimento sobre. Pode passar. A divulgação da campanha. Então, a gente pensou, em primeiro lugar, em fazer um teaser para gerar curiosidade na comunidade, o que é que está acontecendo, que campanha é essa que está sendo vinculada nas redes. Aí seria um teaser impresso que a gente colocaria em pontos estratégicos, de preferência nos hospitais e postos de saúde. E um audiovisual que a gente preferiria passar na TV e nas redes sociais. Aí o spot seria uma musiquinha ou alguma frase para passar nas rádios. Um vídeo institucional da campanha, que daí seria informativo sobre os dados da AIDS. Reportagem no jornal impresso. E no Facebook, é claro, a fanpage da campanha e o evento para as pessoas poderem saber que existe. Porque, geralmente, é o Facebook que faz toda essa mobilização. Daí, o audiovisual, que seria... A parte audiovisual seria o teaser, o vídeo institucional, que é totalmente de caráter informativo, e a fanpage, que aí a gente vincularia com a fanpage da campanha. E aí a gente pensou em criar uma hashtag para circular nas redes sociais. Somos positivos, mas a gente está pensando em trocar, porque a gente achou um termo muito pesado. Agora a gente... Volta um pouquinho, por favor. Tá, agora a gente vai mostrar o cartaz. Ai, desculpa, gente. A gente fez um cartaz provisório para a campanha, eu esqueci de passar para vocês verem. Ah, é verdade. Não pode ser tirado foto e nem ser filmado esse cartaz, porque a gente não tem autorização... para ser vinculado em lugar nenhum à imagem da menina. É possível apresentar o cartaz depois, então? Claro, pode então, ser. Então tá, depois a gente faz um parênteses. Então. A gente vai passar para o Fernando para ele justificar o investimento nessa campanha. Eu acredito porque, como eu falei, a questão da informação e a questão do preconceito
trabalhado junto às escolas e aos adolescentes, porque, lamentavelmente, aqui eu vou fazer uma crítica, porque eu acho que a crítica ela é construtiva. Há 7 anos eu venho fazendo essa denúncia. Inclusive, a Idalina participou, acho que do conselho, quando, da primeira vez, eu fiz junto ao Conselho Municipal, fiz junto à Comissão de Saúde da Câmara de Vereadores, fiz junto ao prefeito municipal, isso há 7 anos, de que, primeiramente, a Casa 13 de Maio precisava de uma estrutura, tanto física, além de física, quanto política também, pública, porque não adianta ter e não efetivar. Dentro disso, também, na crítica, eu vou dizer o seguinte, que quando procurei a secretária Vânia e coloquei para ela a preocupação dessa questão, ela, tão logo me recebeu, já começou a busca ativa do pessoal que tinha parado de fazer o tratamento, que era uma preocupação, porque, na realidade, o que está havendo hoje? Né? O município está absolvendo quase toda essa demanda, né, para o município. E, então, a gente entende que não se tem estrutura, como acabaram de falar, não se tem estrutura física para esse atendimento. E uma das questões também que a gente vê, a não participação das outras entidades, para lhe responder, é porque eu fiz todos os caminhos. Eu fui no Conselho Municipal de Saúde, eu fui, na época, no Secretário de Saúde, eu fui no Prefeito Municipal, eu vim na Comissão de Saúde e, lamentavelmente, nada foi feito dentro do que poderia ter sido encaminhado. No momento, inclusive, a gente fez a denúncia que existia numa conta do Banco do Brasil, que antes era do projeto de... Aí a secretária depois pode me ajudar nessa questão, e que, lamentavelmente, poderia estar sendo utilizado, tenho entendimento, para campanhas, porque eu acho que tu prevenindo, né, tu evita, digamos, essa questão. Então, é muito triste. É triste. Eu assumi o Lar Calanto, como eu te falei, nós atendemos, inclusive, demanda do Conselho Tutelar de Camobi, na área de psicólogo, quando as escolas têm necessidades. Agora, uma coisa é o seguinte, foi apresentado aqui, digamos, todo o trabalho feito pela Casa 13, de atendimentos, de procedimentos, mas a gente sabe que a demanda é muito maior, a gente sabe que tem gente que está deixando de fazer o tratamento, isso nós não podemos... digamos assim, fingir que não está acontecendo isso. Né? O que eu quero dizer é o seguinte, independente, eu estou criticando, mas é uma crítica construtiva, porque o que eu peço à secretária, né, e eu sei que dentro, é que toda atenção seja dada à Casa 13 de Maio, toda essa questão estrutural e também... eu acredito que poderia também a Casa 13 de Maio proporcionar campanhas, né? Então, eu coloco isso. Gostaria de aproveitar também a presença do deputado Valdeci Oliveira, que faz parte da Comissão do Estado, também se pudesse ajudar nessa questão, porque eu acho que essa é uma campanha muito interessante na questão informativa e a questão do preconceito. Obrigado, Fernando. Registramos também, agradecemos a presença do vereador Daniel Diniz, nosso colega vereador Werner Hempel também. Alguém mais gostaria de se manifestar antes da mesa? Está aberta a palavra. Ninguém mais? Nosso presidente, antes. Secretária Vânia Olivo. Não sei quanto tempo que a gente tem, Luciano. Vereador. Eu ia propor que a gente pudesse em uma hora, mas
Se há consenso, em uma hora que a gente pudesse... Eu gostaria de deixar uma maior parte do tempo para a Valéria, mas antes de colocar assim, primeiro... tem várias questões aqui envolvidas, né? Tem a questão da campanha, que ela merece toda uma discussão, tem os problemas, tem a apresentação, é importante aqui colocar a apresentação da política, que ela é maior do que o serviço. A política, ela, e isso eu vou solicitar para a Valéria para fazer depois. Primeiro, assim, ó, eu gostaria só de iniciar, assim, Fernando, eu lembro quando você foi lá, que você, a preocupação com o tema, e a gente, desde que a gente iniciou, também nós nos preocupamos com os dados. Né? Quando a gente chegou aqui, há 2 anos atrás, os dados eles eram alarmantes para nós. 10ª cidade no país, se a 20ª já é alarmante, imagina a 10ª. E nós fizemos muita coisa, Fernando, nesses 2 anos com que a gente tinha para conseguir chegar à 27ª. Não foi do nada que a gente passou em 1 ano e pouco para essa mudança de cenário. Não é? A gente, nós trabalhamos, e eu gostaria de colocar aqui, desde a instituição da política da HIV, que ela é ampla no sentido de que ela, as ações que envolve a política, ela trabalha com todos os níveis de atenção em termos de prevenção, de promoção, e não apenas na oferta de um serviço local. Então, hoje a Valéria vai colocar como que a gente faz essas ações da política, que é importante colocar, e que também contribuíram para melhorar essa nossa... nosso indicador que era alarmante e que nós temos ainda que continuar avançando. Nós, lembro que quando a gente chegou, nós identificamos na Casa 13 vários, isso me chamou muita atenção, e a tua fala também na época, muitos pacientes fora do tratamento, e não tinham acesso, e para isso nós contratamos via consórcio uma infectologista mais. Nós não tínhamos no banco de concursado e conseguimos contratar, justificamos a necessidade dessa contratação frente aos dados e chamamos a doutora Clarissa, que é uma excelente infectologista, para vir ajudar na Casa 13. A gente também ampliou a equipe da Casa 13 com outros profissionais que não tinham lá dentro para incorporar. E trabalhamos durante 1 ano... no aluguel de um imóvel, que era um prédio que nós conseguimos, maravilhoso. Trabalhamos muito na busca de imóveis, não é, Valéria? E eu fui a Porto Alegre em reunião para negociar em Porto Alegre a utilização do aluguel. Eu fui conversar com a equipe da política para pagar, usar do dinheiro do HIV para custear esse imóvel. Nós não conseguimos viabilizar este imóvel no final da negociação, porque nós precisávamos fazer adequações nele, e o jurídico da prefeitura deu negativo. Quando ele deu positivo, o proprietário não quis mais. Hoje, nós, a Casa 13, a equipe da Casa 13, realmente, nós, eles têm reivindicado incisivamente a necessidade dessa área. E nós temos a consciência de que não é porque nós não conseguimos aquilo que nós temos que parar. Na época, a gente tinha autorização de usar o recurso para este imóvel. Eu encaminhei novamente, há pouco tempo, para a coordenação da política que manda para o Ministério da Saúde, a gente poder usar novamente essa autorização do recurso. Nós estamos trabalhando para alugar um outro imóvel, mas eu acho que a nossa luta tem que ser para a construção de um prédio. Né? A política ela prevê muito que a gente não trabalhe, leve muito a questão do HIV para atenção básica. Né? Eles não investem muito a política num serviço especializado como uma grande referência, por isso que eles questionam a gente sobre isso. Mas esse serviço ele tem que ter, nós fomos conhecer, eu fui junto com a Valéria conhecer
outros serviços que tem o SAI implantado, a necessidade da gente trazer toda a questão da farmácia descentralizar, sair de Santa Maria, para que os nossos usuários não tenham que ir até Camobi. Nós já temos uma farmacêutica lá para isso. Nós precisamos, urgente, dessa área física para poder potencializar as atividades que essa equipe tem condições de fazer. Eles, numa reunião que a gente foi lá, eles colocaram várias necessidades e a gente, com certeza, a equipe está aqui, que é importante estar aqui, para que a gente, nós temos esse compromisso e nós vamos trabalhar para viabilizar isto, né? Essa área física. Sobre a campanha, área física e mais ações que envolvem fortalecer, a Valéria estava aqui do meu lado, Vânia, eu preciso de mais gente comigo na política, não sei o quê. Uma coisa me chamou a atenção muito quando vocês falaram da campanha, e eu queria fazer essa colocação. A necessidade de que vocês tenham um respaldo técnico para elaborar essa campanha. Né? Eu não sei aonde vocês buscaram este respaldo, mas é maravilhosa a ideia da campanha, é maravilhosa ela vir fortalecer as ações que nós estamos fazendo, mas ela tem que vir junto. A gente, infelizmente, nós marcamos, agendamos várias reuniões e não conseguimos, umas você não pôde, outras eu não consegui, mas a tentativa foi feita da gente, antes dessa audiência, estar conversando. Né? A gente tentou, né? E não conseguiu, Fernando, mas a gente vai, na agenda que for marcar, eu sugiro que as meninas vão junto, porque o que nós precisamos vincular a campanha ao que já vem sendo feito? Existe todo um trabalho que nós estamos fazendo na saúde, na prevenção, na escola, que é o PSE, que essa campanha ela tem que ser vinculada a este programa. Né? Ela vem fortalecer as ações, ela tem que ser uma campanha que potencialize iniciativas que a gente já desenvolve e que ela é muito bem-vinda, uma campanha dessas, mas ela tem que ser uma lógica de um movimento. Uma campanha não é uma coisa simples, eu queria colocar para vocês. A ideia campanhista é uma ideia que a gente tem que ter muito cuidado. O que ela traz? Que quando você tem que informar é um princípio vital. É uma necessidade, é um princípio do SUS, a informação. É um direito que a população tem de ser informada. Então, tem várias questões que nessa informação é preciso que a gente disponibilize à população. Qual é a referência? Como faz? Não é? Analisar tecnicamente, eu vi várias questões quando vocês colocaram aqui, que é preciso esclarecer e dar esse respaldo e trabalhar junto com a nossa equipe para que ela seja uma campanha informativa, mas dentro dos princípios e o que a política orienta. Né? Em todos os sentidos ela precisa ser revisada. Né? Todos os sentidos, desde o bonequinho que vocês colocaram, ela tem que ter uma avaliação do que isso impacta, de que forma esse tipo de slogan ela tem quando você chega. Existem especialistas que tratam disto. Não é um tema fácil da gente colocar, é um tema que tem que gerar mobilização, né, da população e não gerar pânico, muito bem como vocês colocaram, gerar informação. Então, ela é uma campanha que deve ser abraçada, mas com muito cuidado. E a gente, na secretaria, nós nos colocamos com certeza à disposição e necessitamos que essa campanha ela passe pelo viés da política de prevenção que nós temos aqui, que é a política da HIV, com a Valéria como responsável. Eu queria passar para você, Valéria, para esclarecer um pouquinho mais. Eu não sei nem por onde começar. Mas o que eu entendi, Fernando, tu me corrige se eu estou interpretando errado, de o que tu está buscando aqui, talvez seja uma parceria financeira para executar este projeto? Não, se não tiver parceria financeira, o projeto vai sair. Acabando, vai fazer essa campanha. Pois não tem outro? Ah, tá. Valéria, eu marquei, na realidade, 4 agendas com a secretária. Duas por questões dela que teve prioridades e outras duas realmente eu não pude ir. Quando eu conversei com a secretária,
eu alertei para ela dois outros graves problemas que estavam acontecendo. Primeiro, seria as questões do USME das grávidas que estavam parando de fazer tratamento, que não estava sendo feita a busca ativa. E também das crianças que o USME tinha ficado de responsável de fazer essa busca ativa e que, né, deveria ser feita uma discussão nesse sentido. E nós, inclusive, iríamos agendar uma reunião com a presença do pessoal do USME. Quando eu fui procurar a secretária, era para já conversar... E ela, até eu te fiz uma visita lá e tu me passaste material, só que assim, ó, o corre-corre... Por duas vezes eu também tentei conversar com você e a tua agenda estava com reuniões, porque eu não, na realidade é o seguinte, a gente vem com a campanha, se tiver a parceria que a secretária diz, e a gente tem o entendimento que tem que ter todo o acompanhamento técnico de informação, se puder fazer em conjunto, não temos nenhum... Quando eu fiz a denúncia 7 anos atrás, eu entreguei um projeto, na época, para o Conselho Municipal de Saúde e para o Secretário de Saúde. Inclusive, esse projeto foi feito pelo Instituto Educacional, o qual eu era presidente. Inclusive, eu abri a mão do projeto ser do Instituto e que a Casa 13 de Maio abraçasse todo o projeto, que era um projeto que tinha toda a parte, digamos hoje, que vocês querem implementar. Né? Então, Valéria, a gente quer essa parceria, sim, com... Então agora eu entendi. Então, eu acho realmente que é uma parceria muito viável, muito necessária, tá? Mas tem alguns poréns. Acredito que, então, vamos esquecer o recurso financeiro, eu falo isso depois, tá? Porque eu acho que tem muita coisa para ajustar no projeto, mas na questão técnica... Tem várias coisas que eu não consigo desenvolver, gurias, porque eu não tenho esta parte de publicidade que vocês têm. Por exemplo, eu tenho folders com registro de preço já, que eu já posso liberar a compra deles, mas eu não tenho a arte final. A arte final tem que passar lá pela prefeitura. Eu tenho que ir lá elaborar todo o folder, todas as informações, e isso é um trabalho enorme. Então, assim, esta parceria me deixa bem contente em relação a isso, porque é justamente o que eu não tenho. E o que vocês não têm é a parte técnica que eu tenho. Eu acho que o casamento seria perfeito. Tá? Acho que tem tudo para acontecer. Não sei nem por que a gente chegou a uma audiência pública, a gente podia ter conversado isso antes, né, e já ter apresentado de uma forma diferente, mas isso a gente pode resolver. Em relação ao recurso, se vocês olharem a conta da política HIV, tem 700 mil, eu acho, que, mais ou menos, porque o Everton, eu não atualizei o saldo. Vocês olhem assim, tem 700 mil na conta e tem tanta coisa para fazer e tanta coisa precisando de dinheiro, que nem uma briga com o James, que a gente está tentando, por exemplo, a cesta básica. Cesta básica é assistência social, não é saúde. Mas tem dinheiro, por que eu não posso comprar se eles estão morrendo de fome? Então, entende, o dinheiro não pode, o recurso, o curso não pode ser utilizado para qualquer necessidade. Aqui, e o Fernando tem, porque eu já passei para ele, a Resolução 143, que é um incentivo que o Ministério da Saúde passa para os municípios prioritários. Para Santa Maria é 200 mil ano. Então, tem um residual de outros anos que as pessoas que estavam frente à política não conseguiram gastar esse dinheiro, então está acumulando esse recurso. Esse recurso ele é extremamente engessado. Eu só posso usar ele dentro de 6 indicadores. E, na verdade, ele é todo para educativas, para prevenção, promoção da saúde, nada para assistência. Por isso que eu e a Vânia fomos a Porto Alegre brigar com toda a diretoria da política HIV do Estado para conseguir liberar o recurso naquele ano para o aluguel. E eles nos liberaram o recurso abaixo de muita justificação,
somente para o ano passado. Então, este ano, a gente teria um outro problema, que era ir lá rediscutir isso. Acabou que levou 9 meses tramitando este aluguel, porque precisava de um ajuste do prédio, etc., etc. O proprietário acabou desistindo. Então, a gente ficou 9 meses empatando o tempo aí, enquanto as nossas necessidades de estrutura cada vez são mais graves. E a gente tem essa necessidade. Ainda hoje, isso não mudou. Bem pelo contrário, cada dia agrava mais, porque vai aumentando a demanda. A testagem rápida é a carta na manga que a gente tem para fazer o diagnóstico precoce e conseguir enfrentar esta epidemia que é a do HIV. Porém, quanto mais a gente levanta a demanda, mais a gente acha essas pessoas HIV, mais sobrecarrega a assistência. Hoje, o Estado preconiza de que o paciente HIV, depois de estabilizado, ele tem que ser tratado na sua atenção básica, lá na sua unidade de referência, justamente para não encharcar cada vez mais assistência. Porque, uma vez que o paciente entra na assistência, ele só sai dali quando ele morre, porque ele nunca mais sai. Não é esta a ideia. A ideia é que ele seja atendido na assistência com o infectologista até ele aderir ao tratamento, ajustar o seu tratamento, e depois ele vai ser tratado lá na sua unidade básica. Mas, para isso, a gente tem que fazer um trabalho de capacitação muito grande, que é preparar toda a equipe médica e a equipe multidisciplinar para acolher este paciente lá na sua unidade básica. E tem todas as questões de ética que o paciente não quer tratar na sua unidade, no seu território, porque ele vai aparecer como uma pessoa HIV. Então, é um trabalho árduo, difícil, uma sementinha que a gente tem que plantar, que a gente vai colher esta plantinha daqui sei lá quantos anos, 4, 5 anos, é uma coisa a ser construída. Então, por isso que a gente hoje vive este grande problema, que é a assistência está encharcada e cada vez aumenta mais a demanda, que nem a colega Janete falou, que a gente tem a PEP sexual, que a gente teve que instituir o ano passado de uma forma emergencial, como dava. Então, nós só temos uma porta de entrada de PEP. PEP é a profilaxia pós-exposição, quando acontece um acidente no ato sexual, como romper preservativo, como não saber o estado sorológico do seu parceiro. Então, a pessoa tem até 72 horas para correr atrás disso. E como isso é uma emergência médica, tem que ser entrada, a porta de entrada, um pronto-socorro. Então, a gente conseguiu efetivar isso da maneira como deu também. Mas, cada dia, a demanda aumenta mais. Por isso que a gente tem que trabalhar muito na prevenção e na promoção, que é o que o Fernando está trazendo, junto com as gurias do Lara Calanto, para a gente trabalhar, eu acho ótimo. Tem algumas informações que vocês têm que estar sabendo também, que tem o PSE, que é o Programa de Saúde na Escola, que já tem uma colega trabalhando, que tem toda uma logística para tu trabalhar. Primeiro, tem que trabalhar com professores, abordar com as crianças. A Eliane, então, que é responsável pela política do adolescente, já está trabalhando isso. Somos quantas, Vânia? 30 e poucas escolas já, né? É, Sandra? É, então, são 30 e poucas, 35, eu acho, escolas que já estão aderidas ao programa, que já está funcionando. A política HIV pode financiar as ações de PSE. A política HIV não pode financiar OSCs, ONGs, porque isso agora é direto com o Estado. Mas uma parceria como essa que vocês estão propondo é em educativa, em promoção, prevenção, tranquilamente dá para a gente trabalhar junto, sim, gurias, tá? E Fernando. Então, assim, ó, é super viável, eu não vejo problemas nisso. Tá? Só uns ajustes, então, que a gente tem que sentar e conversar. Obrigado, Valéria. Agradecemos a presença também do nosso colega da Comissão de Saúde, vereadora pastora João Chaves, e também representantes do vereador Ovidio Maier, que também compõe a Comissão de Saúde desta Casa. Vamos passar a palavra, então, para o deputado Valdeci, por uma questão até de horário de agenda, que vai ter que sair. Então, primeiramente, o nosso presidente da nossa comissão. Perfeito, então. Então, mais uma vez, nós gostaríamos de agradecer a presença do deputado, que representa o Estado do Rio Grande do Sul na área de saúde, a nossa secretária, e já fazendo um encaminhamento para o final dessa audiência pública, dizer que ela partiu de uma solicitação do Fernando, que aqui esteve na nossa Comissão de Saúde, né, também ao nosso secretário adjunto da 4ª Coordenadoria, que, de repente, gostaria também de fazer a sua manifestação.
De repente, deixamos para ele fazer a manifestação e encerrar, porque o nosso deputado tem um compromisso, né? Está bem? Mas dizer que esta casa, e aqui está um projeto de lei, e depois nós vamos passar à equipe da nossa Universidade Federal Santa Maria, um projeto de lei da vereadora Marta Zanella, que tem e está tramitando, provavelmente vai passar pela nossa Comissão de Saúde, vai vir a plenário e vai tornar lei, e eu entendo que vai contemplar e muito. E eu vou tomar a liberdade de colocar a vocês o projeto de lei. Institui o Dezembro Vermelho e inclui o evento no calendário oficial do município. Fica instituído o Dezembro Vermelho a ser realizado no mês de dezembro no município de Santa Maria. Poderão ser desenvolvidas atividades em consonância com os princípios do Sistema Único de Saúde, SUS, de forma de contribuir para a resposta municipal à epidemia de HIV/AIDS e outras doenças sexualmente transmissíveis, buscando a promoção e conscientização, prevenindo, assistindo, protegendo os direitos das pessoas que vivem com esta doença, com as ações como iluminação de prédios com luzes de cor vermelha, promoção de palestras e atividades educativas. Podemos utilizar esta casa para fazer uma semana de conscientização, vinculação de campanhas de mídia e também a realização de eventos. Então, é um projeto que entrou nesta casa dia 28 de abril e que já entregamos uma cópia também ao nosso deputado Valdeci Oliveira e também vamos entregar a uma Secretaria de Saúde do município e a quarta coordenadoria. Então, essa seria a nossa contribuição nesse momento e dizer que também estamos preocupados e corrigindo. Então, que bom que saiu de 10º para 27º. Esperamos que daqui 2 anos estejamos acima do 100º, né? Que aí é sinal que o processo está ocorrendo. E também a Casa 13, que está bem representada nesse evento, né? Que essa casa continua as portas abertas para esse tipo de discussão. Obrigado, colega vereador Manuel Badic. Deputado e presidente da Comissão de Saúde da Assembleia, então, por razão de agenda, vai ter que sair. Nós passamos a palavra a ele primeiro, depois o doutor Moacir, e se houver a necessidade, também deixaremos a palavra à disposição para o Conselho Municipal de Saúde. Deputado e presidente. Desculpe, o presidente estava despachando aqui. Eu só queria falar algumas questões. A gente tem acompanhado muito esse tema, né, secretário, em função da presidência da Comissão de Saúde. E, logicamente, que esse não é um tema de Santa Maria apenas, é um tema de Santa Maria, do Estado, do Brasil e do mundo, né? Mas creio que, quando a gente percebe que os indicadores eles começam a melhorar, é sinal que as políticas de curto, médio e longo prazo estão dando certo. Ela não é uma política de curto prazo, é uma política de médio e longo prazo e que os resultados eles são demorados. Mas penso que o principal de tudo é que a gente possa continuar fazendo esse debate em todos os locais possíveis, já que ainda existe uma série de muros, de barreiras ainda que impede a sociedade entender que a questão da AIDS é uma doença e que pode ser tratada e pode ser... A sociedade precisa conviver, como qualquer outra doença, com os cuidados que nós sabemos que tem que ser feito. Logicamente que temos que superar a questão do preconceito, que é certamente um dos maiores adversários, digamos assim, hoje, né, das pessoas que são portadoras de AIDS. Temos que continuar essa mobilização, essa conscientização de forma clara, porque nós não podemos também criar fantasmas num processo que eu acho que a gente já avançou muito, e eu acho que aqui, pelo que eu percebo, há uma equipe bastante qualificada, que tem trabalhado bastante. A Casa 13 ainda é da minha época, né? Logicamente que de lá para cá, certamente aumentou muito a demanda, então, logicamente que a luta para ampliar o local é absolutamente necessária, né? Eu acho que, logicamente, tudo isso também está dentro de um contexto que nos preocupa, que é a diminuição dos recursos públicos para a saúde a nível geral, ou seja, o desmonte, digamos assim, das políticas, dos programas que têm sido
pelo menos anunciados ao longo desses últimos tempos a nível nacional e assim por diante, ele vai ter impacto muito grave, muito sério nas várias políticas e não será diferente nas políticas na questão da AIDS-HIV, entendeu? Então, me parece que só vamos conseguir superar e melhorar as estatísticas e os dados no momento que nós conseguir lutar para continuar fortalecendo o SUS. Sem o SUS fortalecido, nós não teremos, logicamente, essas condições, por todas as razões que todos nós conhecemos, das dificuldades financeiras dos nossos municípios. Então, acho que o Sistema Único de Saúde ele precisa ser a grande luta de todos nós, independente de questões política partidária. Nós não podemos permitir a precarização do SUS, que é uma preocupação muito presente, na minha avaliação, por várias razões, que não é o caso aqui, mas eu acho que tem que ser colocado isso aqui com muita tranquilidade. Penso também que os dados que a gente tem no Rio Grande do Sul são dados muito alarmantes do Estado enquanto um todo. Quer dizer, hoje nós temos mais ou menos aqui em torno do dobro, né, da média nacional. Então, isso, logicamente, que agrava as situações dos municípios. Nós temos aí em torno de 60 municípios no Estado que concentram em torno de 90% dos casos de HIV, da AIDS-HIV do Estado do Rio Grande do Sul, entre eles Santa Maria. Logicamente que esse dado que você me passa, Vânia, é bastante acalentador, né, do ponto de vista de que, bom, as coisas estão acontecendo. Agora, nós deveríamos ter, acho que essa tem que ser a nossa certeza, a nossa determinação de tentar cada vez mais ir colocando o município longe das estatísticas mais preocupantes. Essa tem que ser, e certamente esse é o grande trabalho, né, que todos vocês estão aqui fazendo. Quero dizer que na Assembleia a gente tem trabalhado nisso, tem uma frente parlamentar que está articulada com todas as entidades, né? O lançamento da frente parlamentar, que foi há uns 40 dias atrás, nós tínhamos 46 entidades participando do lançamento da frente, entidades de todos os setores vinculados à luta, ao combate, à conscientização, à mobilização, que eu acho que isso é importante. Eu acho que aqui na cidade, o momento que está aqui o Lar Acalanto, os estudantes da universidade, isso eu acho que é positivo, né? Quanto mais a gente conseguir trazer setores da sociedade, até porque, se não me engano, as estatísticas também nos dão conta de que uma grande parcela dos portadores, enfim, eles estão na casa dos 16 a 24 anos, no maior índice, acima de 60 anos, é uma outra preocupação hoje, né, que também é muito preocupante. Eu acho que a gente precisa trabalhar muito nessa área, e hoje esse setor, digamos assim, acima de 60 anos, tem uma vida absolutamente desenvolvida, né, e que há poucos anos atrás não era. Né, até ontem eu falava numa palestra de que eu vou fazer 59 anos. Né, quando eu era criança, faz tempo, né, o meu avô faleceu com 59 anos, era um velhinho, entendeu? Um velhinho, cabelo branco, sabe? Pô, eu ainda não cheguei. Né? Hoje eu vejo meu pai com 83 anos, né, tendo uma vida saudável, enfim. Então, acho que isto é também uma preocupação a mais, e que certamente vocês sabem mais do que eu estou falando pela qualificação técnica de todos. E, por último, o vereador Luciano e Maneco, os demais, e secretária, nós queremos deixar aqui o nosso compromisso de nos colocar à disposição de Santa Maria e especialmente também aqui da Casa, enquanto Comissão de Saúde da Assembleia, enquanto Assembleia Legislativa, na luta também. Eu acho que nós aqui não temos discordância da absoluta tarefa que nós temos de continuar lutando para não precarização e não diminuir recursos e fortalecimento do Sistema Único de Saúde, seja aí do Estado e a nível federal. Então, nesse sentido, nós sabemos que tem uma série de visões hoje, no meu ponto de vista, e não só agora, já há um tempo, que tem nos preocupado, seja na questão da AIDS, na questão da psiquiatria, etc., etc., que a gente não concorda, e que eu acho que isso tudo precisa ser debatido, a sociedade precisa saber, para que a gente possa, logicamente, ter um caminho adequado. Então, eu queria parabenizar, eu acho, mesmo que seja uma questão mais específica aqui, mas mesmo que seja específico, e que o tema ficou mais centrado em algumas questões mais locais, ele é absolutamente importante, necessário, presente em todo momento, e que esse é um tema que a gente precisa trabalhar. Eu acho que a gente precisa, não sei bem a possibilidade também, mas certamente a gente tem que pensar, dentro das políticas municipais, a possibilidade de ampliar os locais ou os mecanismos dos testes rápidos, que eu acho que isso também é uma das dificuldades que a gente tem, penso eu, né, pelo menos
Já está ampliado. Já está ampliado. Já tem 100% de teste de HIV e sífilis, e hepatite até o final do ano terá também. Ah, isso é importante. Essa é uma, a gente, ao longo do tempo a gente vem essa reivindicação. Né? Eu acho que isso é muito positivo. Isso porque tá indo bem, isso ajuda muito também a capacitação, é claro, com a equipe qualificada. E acho que ela disse uma coisa, Valéria, né? Disse uma questão importante, que é tirar um pouco esse foco de que toda a questão do tratamento seja na Casa 13, mas que a Casa 13 seja a porta de entrada, mas não a porta de saída. Ou seja, ela possa dali ser encaminhada para que ela possa ficar lá na unidade básica, dando esta relação, e é verdadeiro, para poder desafogar também todo o trabalho que vocês fazem. Então, eu quero só reconhecer aqui a importância que tem, parabenizar. É difícil, eu sei que é um tema difícil, mas, logicamente, quanto mais a gente puder ir qualificando, criando as condições e buscando parceria, me parece que é importante. É nesse sentido que eu quero deixar a Comissão de Saúde da Assembleia à inteira disposição de vocês e também da comunidade e da Câmara de Vereadores. Muito obrigado. Ok. Obrigado, deputado e presidente da Comissão de Saúde. Eu gostaria de deixar a palavra à disposição, se houver a necessidade, do Conselho Municipal de Saúde, representado pela Idalina, e depois o nosso caro amigo Dr. Moacir, adjunto da quarta, possa encerrar a nossa audiência pública. Eu quero aproveitar a presença do deputado Valdeci, que é o presidente da Comissão da Câmara da Legislativa. Foi falado aqui várias vezes, o Estado não permite, o Estado não quer. Então, assim, ó, presidente, que o senhor possa estar trabalhando essa autonomia do município de Santa Maria sobre as verbas, para que o município possa gerir a verba que vem para a política. Ou então que o Estado seja flexível e venha para o debate, para que se... Eu vou lhe dizer sinceramente, eu faço parte da Comissão de Finanças do Conselho Municipal de Saúde, e nós temos quase R$1 milhão lá. Então, eu fico indignada quando eu vejo uma campanha tão maravilhosa como esta e como outras que possam surgir, e que a gente não possa mexer, porque o Estado não quer, o Estado não permite, o Estado não sei o quê. Então, eu acho que o município ele tem que ter autonomia, sim, para gerir as verbas de todas, não só dessa, mas de todas as suas políticas públicas. Eu venho acompanhando esse trabalho da política HIV e AIDS, bem como disse Fernando, desde o início, e vejo o empenho das pessoas em relação a isso. O Conselho, no sentido geral, acompanha também todo o trabalho da secretária Vânia, e a gente percebe que o tratamento está sendo feito. O que falta mesmo, sim, é fazer as campanhas, é o preventivo, né? A prevenção que não está no ar. Em relação ao que foi apresentado para as acadêmicas aqui, é muito importante isso. Que bom que tem estudantes acadêmicos se preocupando com isso. Parabéns a vocês. Mas eu entendo que esta campanha não deve ser apenas 6 meses. Ela deve ser constante. Por incrível que pareça, como eu já disse, o meu repúdio à sociedade não estar presente aqui hoje. Então, isso já demonstra que esta campanha tem que ser duradoura. Alguma coisa tem que mexer com a sensibilidade do ser humano. HIV e AIDS não é só aquele que tem o vírus, é de todos nós, é de toda a sociedade. E se a sociedade não tomar para si isto, como que nós vamos resolver os problemas? Os problemas não é só da secretária, não é só dos gestores, é de todos nós. Parabéns a vocês. Como foi dito pela secretária, acredito que ela tem, sim, que o SUS tem que estar ali. O SUS é a nossa fonte de saúde, é o Sistema Único de Saúde. Então, assim, ó, recentemente, nós tivemos uma apresentação, um espaço para os trabalhadores da Casa 13, no sentido de espaço. E isto não é uma coisa que aconteceu agora. Isso já faz muito tempo que a gente vem pedindo espaço. Onde que está a DESME, que deveria estar aqui? A DESME é a agência de Santa Maria que poderia estar ajudando. E é uma questão de espaço. Ninguém faz nada, nem uma dona de casa faz alguma coisa se lhe faltar espaço. Então, isso é prioridade, Santa Maria.
7 anos que eu venho acompanhando isto e continua sempre a mesma coisa. Nós tivemos aqui uma audiência excelente, com vários profissionais, pessoas, enfim, e hoje a gente vê vazio aqui, porque as pessoas desanimam, ocupam o seu espaço com outras coisas e acham, ah, eu vou ir lá para quê? Para ficar sentado 2-3 horas? As coisas não estão andando. Nós tivemos uma reunião, posso dizer assim, chamada, estava aqui, eu vi por aqui o conselheiro de saúde, Rogério Rosado, que a gente estava debatendo exatamente essa questão de espaço. E nem ao menos nos deram uma resposta sobre isto. Então, as coisas não andam. Santa Maria não anda nas suas políticas públicas, né? Cobrar só se cobra. Mas aquilo, o curativo está sendo feito aqui. E isso eu posso dizer de voz bem alta. Temos uma secretária de saúde, sim, preocupada e que defende, que trabalha para que a política de saúde de Santa Maria funcione. Mas a gente tropeça nessas coisas. Então, eu quero dizer assim, ó, para o deputado Valdeci, que se empenhe de que o município de Santa Maria possa estar gerindo as verbas da política pública de HIV e AIDS. Obrigado. Obrigado, Idalina. Pediu a palavra aí até para fazer um convite também, antes então do doutor Moacir, Rogério Rosado, do Conselho Municipal de Saúde também, quer deixar um convite então. Pode ser em si. Bom dia a todos e a todas. Eu sou do Conselho Municipal de Saúde, secretário do Conselho. Eu queria só fazer um convite. Diante desses fatos que estão ocorrendo no país, criou-se um movimento em defesa do SUS no coração do Rio Grande. Professores, alunos, funcionários, entidades, reuniram-se na Universidade Federal de Santa Maria e teremos uma nova reunião na quarta-feira, às 17 horas, para tratarmos desse assunto tão importante, né? Nós não aceitamos de forma alguma que o SUS seja maculado. Não aceitamos que seja desfeito todo o trabalho feito até agora, a partir da Constituição de 88, no nosso Sistema Único de Saúde. Então, esse movimento visa nós juntarmos forças para que não admitamos que esses atos que estão sendo feitos a partir de agora se vinculem a uma derrocada do Sistema Único de Saúde, né? Só para esse descompromisso irregular dos planos de saúde privados nos preocupa muito. O projeto da PEC 143, né, é um projeto que tira do Sistema Único de Saúde em torno de 80 bilhões de reais. Então, se nós temos problemas já hoje na questão da HIV/AIDS, imagine nós se isso for à frente e nós perdemos mais esse valor do SUS. Então, nós temos que nos unir para que possamos sustentar tudo aquilo que ficou construído com muito sacrifício na Constituição de 88. Então, quarta-feira, às 17 horas, lá no CCS, uma reunião para tirarmos uma proposta de atividades em defesa do SUS. Obrigado, Rogério Rosado, do Conselho Municipal de Saúde. Está com a palavra, então, o nosso adjunto da 4ª Coordenadoria, doutor Moacir, por gentileza. Bom dia. Acho que deu. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Saudar o deputado Valdeci, presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa, e o vereador Luciano Guerra, preside os trabalhos, Fernando do Acalanto, as acadêmicas proponentes, secretária Vânia, enfermeira Valéria, e Dalina Miras, minha querida amiga, e fazer também, deputado Valdeci, me permitir, nós estamos aqui com os trabalhadores da Casa 3 de Maio, tive a satisfação de trabalhar com eles no seu governo, quanto prefeito aqui, sempre gosto de referir, foi um momento importante, muito obrigado por me dar essa oportunidade. Mas notei duas situações bem marcantes aqui. Uma, o reconhecimento, que possivelmente é de todos, da capacidade técnica e do conhecimento da enfermeira Valéria, muito bem indicada pela secretária Vânia para conduzir esta área tão atribulada que é este combate a essa patologia tão grave.
E nós podemos perceber aqui o conhecimento dela, e isso nos deixa tranquilos. Também pode-se perceber que, embora o conhecimento e tudo aquilo que tenha sido feito, inclusive naquele evento lá no Hotel Itaimbé, qualificadíssimo, não é? De que talvez nós não estamos conseguindo chegar a um número ou a um determinado grupo de pessoas, que é o que propõem os acadêmicos junto com o Lara Acalanto, no meu entendimento. Então, nós temos o conhecimento, temos o preparo, temos uma vitória importante nessa diminuição significativa, mas precisamos informar mais. Talvez foi isso que eu pude perceber. Tá? Então, quero colocar, Fernando, à nossa disposição, enquanto quarta coordenadoria, de receber lá o Lara Acalanto. A enfermeira Valéria conhece lá quem cuida da política de AIDS na nossa quarta coordenadoria, referência do Estado. Nós estamos à disposição, não só como quarta coordenadoria, também como secretaria de Estado. Por último, fazer uma referência, minha querida amiga Idalina, não é o Estado que não quer pagar. Você conhece bastante a legislação do SUS. Tá? O Estado está disposto a auxiliar e tem para Santa Maria um projeto pioneiro, onde está aí a planificação da atenção básica, que vai encontrar aquilo que disse Valéria e na manifestação do deputado Valdeci também, a continuidade deste cuidado, desta linha de cuidado. Então, o Estado está pronto, sim, para ouvir o município de Santa Maria. Se me permitir também, deputado, que foi prefeito tão importante por duas vezes, nós somos municipalistas, o município está sobrecarregado. Enquanto ainda nós pudermos ter uma tutela do Estado auxiliando isso, mas que auxilie com eficiência, isso que quer a nossa secretaria, bom, vamos atrás do Estado, vamos cobrar do Estado. Nós estamos aqui para responder. Bom dia a todos, muito obrigado. Obrigado, doutor Moacir. E rapidinho, então, para nós encerrarmos aqui. Eu fico muito satisfeita, secretário Moacir. E eu quero dizer que o Conselho de Saúde é deliberativo. E nós temos que deliberar, sim, para abrir e que esta política possa funcionar, porque do jeito que está... Né, então, vamos aproveitar que o Estado quer vir junto, que todo mundo quer sentar junto, e vamos deliberar para que esta política funcione. Obrigado. Ok. Perdão. Pizarro, sim. 3 minutinhos, então, só para nós encaminharmos, então. Só para colaborar, né, em todas as questões que a gente está trazendo aqui, a Valéria trouxe uma questão vinculada, né, que é uma, entre aspas, uma briga que eu tenho com ela, uma questão de alimentos, cestas básicas, né, para a gente poder dar esse suporte para o nosso usuário da casa. Né? Então, assim, ó, a gente está falando do SUS aqui, mas nós temos outra política extremamente importante que elas se conversam logo ali adiante, que é o SUS, que é o Sistema Único de Assistência Social, que aí eu faço uma provocação com essa casa, né, uma provocação aos vereadores, que se discuta aqui também a política, né, de assistência social do município. Tá? Porque, assim, quando a gente está falando aqui, lá na questão do atendimento da atenção básica, nessa busca ativa, o CRAS, o Centro de Referência de Atenção assistência social, poderia estar fazendo, né, essa busca ativa. Então, assim, a gente está conversando e essas políticas, elas conversam depois. Né? Então, nós temos que ver os mecanismos que nós temos. E dentro do município, a gente tem que parar com essa questão de fazer questões fragmentadas e conseguirmos conversarmos entre nós. Eu acredito que no município é muito mais fácil. Então, assim, ó, acho que já cabe, vereador, a gente fazer uma audiência pública para nós realmente discutirmos aqui a precarização da política de assistência, a terceirização de todos os serviços, né? Porque essa sim é uma política extremamente importante e estaria conversando com o SUS e poderia estar distensionando muito dessas ações. Então, era isso que eu gostaria de colaborar com a mesa. Muito obrigado. Muito bem-vindo à sua colaboração aí também. Deputado Valdeci, tem mais um convitezinho também para uma audiência pública. Não, é que eu esqueci, eu acho que estamos tratando de um tema importante, que é a questão da AIDS, mas nós, a Assembleia, aprovamos uma audiência pública em consenso com todos, em 4 ou 5 regiões do Estado, e uma delas vai ser em Santa Maria, no próximo dia 20 de junho, às 14h30, para tratar da questão do H1N1, tá? Que é uma questão séria, grave também, que está se cada dia se verificando problemas de morte, etc. Também é uma questão de muita informação. Então, eu queria já aproveitar a secretária Vânia e toda a equipe, os estudantes que aqui estão,
que esta questão do H1N1 também é uma situação séria, grave, momentânea, digamos assim, né, conjuntural aqui no momento, e a Assembleia Legislativa estará aqui nessa casa, dia 20, às 14h30, para debater esse assunto, inclusive já com parceria de vários cursos da universidade, outros que aqui estarão para junto debater a questão da H1N1. Obrigado. Ok, desta forma, acho que foi importante todas as informações que foram trazidas, levantadas durante esta audiência pública. E tem uma questão que eu acho que é fundamental, diante de tudo isso, que serve para HIV, AIDS, e não só para isso, mas que deve estar em primeiro lugar também, a informação e a prevenção. Isso que a gente tem que trabalhar fortemente sobre esta questão também. E queria aqui, juntamente, que está o nosso colega da Comissão de Saúde desta casa, estava conosco aqui o nosso presidente Manuel Badic, deixar um compromisso aqui, secretária Vânia Olivo e Valéria, uma questão que já foi levantada hoje novamente nesta audiência pública. E esse tema, sempre quando a gente senta para discutir alguma questão de saúde, ou principalmente neste assunto que estamos tratando da audiência pública, que é HIV/AIDS, é a questão da Casa 13 de Maio. Eu gostaria aqui, secretária e Valéria, se pudéssemos, que nós, juntamente com esta comissão de saúde desta casa, pudéssemos sentar juntos, as senhoras representando o Poder Executivo e nós, este Parlamento, de quem sabe sentarmos e discutirmos para buscarmos uma forma, ou de ampliação, ou discussão, quem sabe se há algum outro espaço dentro do Poder Público que possa abrigar a Casa 13 de Maio. Eu acho que é uma pauta importante que merece ser tratado com carinho. Eu sei que a secretaria vem trabalhando em cima disso, mas nós, como comissão, meu caro colega vereador João Chaves, queremos também dizer que a nossa comissão possa ser uma ferramenta na luta da Casa 13 de Maio para buscarmos uma solução para isso, então. E desta forma, nós agradecemos a presença de todos, agradecemos Dr. Moacir, pessoal da Acalantro, pessoa do Fernando, os acadêmicos da UFSM, a Casa 13 de Maio, o Conselho Municipal de Saúde, Valéria, muito obrigado, parabéns pelo trabalho, e a gente precisa cada vez mais estar unidos, fortalecendo esse trabalho dessa política de prevenção. Secretária Vânia Olivo, muito obrigado mais uma vez pela oportunidade. Ao nosso deputado Valdeci Oliveira, presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa, e o nosso agradecimento a todos que estiveram presentes com a gente e quem esteve nos acompanhando através do canal 16. Nosso muito obrigado e, desta forma, em nome da Comissão de Saúde desta casa, damos por encerrada a nossa audiência pública. Muito obrigado, bom dia. A quem quiser ver o cartaz aqui, que agora já não tem mais a TV Câmara, então, fica à vontade aqui.